Agora é o Pavulagem. Nessa programação da Batalha Camaroeira do Festival do Camarão 2016, é somente neste ano 2016, somente o Pavulagem se apresentando, né? O problema com o convencido, aí por essa não pôde se apresentar para o Festival do Camarão deste ano, né? Aí o convencido, mostrando o seu colorido, a sua harmonia, a sua ginga. Peço para mostrar um pouco da plateia, amigo Tom, né? Você acompanhando os melhores momentos do Festival do Camarão versão 2016, aqui pela sua Arte TV, na sua TV Tarumã. Um registro para os amigos do Amazon Sat e da TV Amapá, que aqui também estão trabalhando. Aí é um show à parte, né? Só dele, do Pavulagem. E notamos que a plateia... Eu queria que você mostrasse que a plateia está em peso. Mostre que a plateia está em peso. A plateia realmente se faz presente. Obrigado a vocês que estão nos acessando aqui pela internet, no YouTube, no Arte TV Afuá e aqui pela TV, na Arte TV, na TV Tarumã, canal 16. Pois é, esse ano não deu para participar o convencido, só o Pavulagem em ação. E olha o que vem aí. Vamos aproximar um pouco do zoom para ver o que é. Olha aí. Um pouquinho mais. Aproxima, Tom. Olha aí. Só este espetáculo garantido por ele, pelo Pavulagem. Na programação dessa de sexta-feira, um público bem maior, bem mais significativo do que o público de quinta-feira. E ela mostra que sabe fazer. E faz bonito. É. Vamos tentar ver o rosto dela. Vamos ver se o cinegrafista Tom consegue se aproximar, para que possamos mostrar aos telespectadores e aos internautas quem é ela, né? O pessoal tá curioso para querer saber quem é. É isso aí. Um espetáculo à parte. Você tá no Festival do Camarão Afuá 2016. Obrigado aí. Vocês que nos assistem aqui em Macapá e Santana e nas ilhas próximas, aqui a Macapá, as ilhas próximas já pertencem ao Afuá. E aos amigos internautas aqui pelo Arte TV Afuá. Muito bonita, hein? E ela tem um domínio bem rítmica, bem no ritmo mesmo. É uma profissional. Com a gente, apoio cultural Bradesco, Café Santa Clara, o clássico dos cafés, Júnior Aquários da mais beleza, para você ter no seu escritório, na sua loja, Júnior Aquários, na Pedro Lazarino, no Buritizal. Benoliel, o melhor do verão para você nas lojas Benoliel. No melhor do Festival do Camarão versão 2016. É a Batalha Camaroeira que, na verdade, não tem a competição. É o que é, na verdade, é apenas uma apresentação. É somente uma apresentação, né? Com eles, a galera, o Pavulagem. Por motivo de força maior, esse ano
não teve a Batalha Camaroeira. Ficou só mesmo como a título de apresentação, segundo fomos informados. Só a do Pavo Lagem. Aí desceu. Vamos ver. Notamos que a plateia tá em peso, hein? Tá em peso e tamanho. São os melhores momentos do Festival do Camarão 2016. A nossa cultura, o nosso turismo, as nossas raízes. No caso, a gente está mostrando do Afuá. Festival do Camarão 2016. Na apresentação da tradicional Batalha Camaroeira, só a apresentação aí do Pavo Lagem. Ó, no Festival do Camarão 2016, tô aqui ao lado do amigo Décio Quintas, diretor da Afuá FM, curtindo, prestigiando o Festival do Camarão 2016, a Batalha Camaroeira, que não é a Batalha Camaroeira, é só uma apresentação, né, meu amigo Décio Quintas? Como é que tá? Você é um amigo que eu não vejo já há um tempão. A última vez que eu tive aqui foi em 2014. É verdade, Sérgio. Não é uma Batalha Camaroeira porque o outro camarão não se apresentou, que é o Camarão Convencido. Esse momento é o Camarão Pavo Lagem, uma apresentação de 10 anos que já se tornou tradição em nosso município. Portanto, Sérgio, não vou dizer que está aquele festival, 14º Festival do Camarão, com todos esses problemas que nós encontramos aqui no país, mas também aí, a animação de um só camarão, que pode até se traduzir para o ano, se Deus quiser, ficar como exemplo, para que para o ano nós podemos ter uma Batalha Camaroeira de verdade. E aí, a nossa querida Afuá FM, como vai? Ah, realmente, a Rádio Afuá FM está aí com a sua programação diária das 5 à meia-noite. 24 horas no ar. Aqui ainda não, das 5 à meia-noite, mas se Deus quiser, para o ano vai ficar às 24 horas. Mas a programação é eclética, uma programação que engloba todos os setores aqui de Afuá. E, portanto, nós temos aqui, Sérgio, entretenimento, nós temos jornalismo. E a Rádio Afuá FM está aberta aí, através da online, que nós podemos até acessar a Rádio Afuá FM. E até para todo o Brasil aí e para o mundo. Obrigado. Festival do Camarão 2016, curtindo aqui na Arte TV. Obrigado, obrigado. Olha, no ponto aqui do Festival do Camarão 2016 de Afuá, tem aqui o deles, o Frozen Drinks. Ela preparando aqui, olha ela aqui preparando o drink. O que que você está preparando aí, minha querida? Arte TV. Frozen. Como é preparado? O que leva? Açúcar, leite condensado, vodka, mais algumas coisinhas. Quanto tá saindo? R$7, eu tô vendo. R$7. Geladinho? Geladíssimo. Ao gosto do cliente. Olha aí, vai mostrar aí, olha, o Frozen. Muito bom, Frozen. Tá? Olha aí, a preparação aí como é. Muito bem. Dá pra provar um pouquinho? Dá pra provar um pouquinho? E aí, meus amigos, tudo bom? Tudo bom? Qual é o seu nome? Marcos. De Macapá ou não? Macapá. E o seu nome? Sabrina. Namorado, marido e mulher? Namoradas. Quanto tempo já dura essa união? 1 ano e 7 meses. Rapaz, já são noivo, bem dizer. Quase isso. Sempre vem o Festival do Camarão? Não, essa é a primeira vez que eu tô vendo. Muito bom. Obrigado. Festival do Camarão 2016 é na Arte TV. Você vai provar um pouquinho, só um pouquinho. E aqui tá o Johnny. Johnny, vem cá, Johnny. Olha, a gente vai provar um pouquinho, só um pouquinho. Já. Vamos provar só um pouquinho. Só provar um pouquinho aqui, só um pouquinho. Eu não bebo. Só uma leve degustação. É bom, bom.
E aqui está o nosso amigo Johnny Senna, fotógrafo tradicional considerado no estado do Amapá e fora do estado do Amapá, que veio curtir e também está trabalhando no Festival do Camarão 2016 de Apuá. Não é isso, Johnny? Arte TV. Bom, sempre prestigiei as festas culturais da Amazônia, principalmente aqui no Apuá. Vem desenvolvendo várias coberturas e agora nesse trabalho vamos desenvolver um projeto festas culturais e folclóricas na Amazônia e no Amapá. Obrigado. Nos melhores momentos do Festival do Camarão 2016. Obrigado aí, obrigado. Aí o que é que você tem aí? O que é que você tem? Capetão, caipirinha, caipirosca, Frozen. Todo ano vem ao Festival do Camarão. Não, esse é o primeiro ano, mas eu espero voltar, tô amando. Qual será o próximo? Qual será o próximo evento que vocês estarão? Aonde será? Almerim. Que mês? Eu ainda não sei a data, mas eu cheguei a me acabar, vou pesquisar. Mas é Almerim. Obrigado. Obrigado, valeu. Obrigado, gente. Ó, aí aqui tá o artista Rony Cabral. Olha os trabalhos dele. Tudo bom, Rony? O que, é que você tá fazendo aí? Fazer um trabalho feito só com os dedos e o cartão telefone aqui, ó. Aqui no Festival do Camarão, aqui você vem, ainda leva uma lembrança feita na hora. Quanto, por exemplo, esse daí, a quanto sai o trabalho que você faz? Olha, tá de 15, só que a crise tá feia. Sim. Aí eu vou fazer a 10. Pra quem quiser, pra quem tiver interessado. Sempre vem no Festival do Camarão? Todo ano. Ah, da onde você é? Macapá, é? Macapá. Qual o lugar de Macapá? Você fica mais? Lá na Beira Rio, na frente do Trapiche, Elias Levê. Toda noite, como é? Toda noite, toda tarde? Noite, todo, de segunda a segunda. Legal. Olha aqui, mostrar esse belíssimo aqui, Arte TV. Olha só, esse daqui, olha, muito bonito. Olha, do barquinho aqui, a lua lá por trás. Esse aqui simbolizando, esse aqui é do Festival do Camarão. Outro do barquinho, mas olha, menor, do barquinho menor. Por detrás ali, mais o do Festival do Camarão. E esse que ele tá fazendo, essa obra-prima aqui, né? Olha só, rapaz. Como foi pra você aprender essa técnica, essa arte, rapaz? Foi só na base da curiosidade mesmo. Sempre gostei de desenhar, fui conhecendo as pessoas certas. E hoje já tô pintando já um tempão. Secou é pra sempre? Pra sempre. Olha o talento do fera. Arte TV. Beleza. Dá pra tu escrever eu curto? Aí embaixo, eu. Olha, ele tá escrevendo aí. Arte TV, eu curto. É mole ou quer mais? Olha, rapaz, um talento. Deixa o telefone aí pra contato aí. De repente chega lá, você não tá, já tá em outro lugar. Mas o pessoal liga, faz uma encomenda, né? Faz um contato. Olha, tem um contato lá de Macapá, que é 91-32-1018. Lá, feito na hora e tal, querendo me contratar. Faço em parede e porcelanato também. Todo tipo de trabalho. Faço em murais, telas, não só no azulejo. Tô por aí pros festivais lá fora. Tá aí, obrigado. Esse aqui é da Arte TV. Pode ser? Obrigado aí. Repete aí o teu contato aí. 91-32-1018. E onde você fica é? Na Beira Rio. Todo dia? Todo dia. Segunda a segunda. Muito bem. Um trabalho desse sai a quanto? Esse aqui sai a 15. Tá, 15. Esse? 50. 50. Tá. 50 ou maior, isso é 15. É, sai a 15. Tá. Muito bom, irmão. Obrigado. No Festival do Camarão 2016. Obrigado aí, hein? Obrigado a vocês que estão nos acessando pela internet, no YouTube, no Arte TV, Afuá e curtindo pela TV Tarumã. Muito bem. Está aqui ao nosso lado a Adelson Corte. Gente, nós estamos no Festival do Camarão, Afuá, grande público marcando presença. E a Adelson Corte aqui no nosso lado. Grande. Lembro, nós tivemos aqui uma época, gravamos de voadeira, não foi, Adelson? Lembra daquela época? Aham, tô lembrado assim, a gente peguei uma vadeira pra dar mais volta aí no Rio, né? Pra conhecer a cidade. É muito bacana mesmo, muito bacana. É, tá de volta de novo, se encontrando aí, né, Serginho? É, com um pessoal bacana aí na cidade.
esse pessoal já praticamente são tradicional aqui no Festival do Camarão. Então isso pra gente é gratificante, porque é só de ano a ano quase que a gente se encontra nesse momento, né? Esse momento especial, mas também são nossos encontros que não é feito aqui, tem em outros lugares, não nas rurais, nas festas aí, nas ribeirinhas. Então é só para lembrar, né, que agora em setembro a gente estamos com a nova programação na sede de Clube Dense Realeza, a festa que marca no interior. Então a gente está marcando, está convidando o pessoal aí para estar presente lá em setembro na sede de Clube Dense Realeza. E também convidando o pessoal aqui da rádio, né, da TV, da Arte TV, para estar presente lá com a gente novamente em setembro na sede de Clube Dense Realeza. Deixa o telefone aí para informações aí para nós e também para os telespectadores e os internautas. Nossos contatos são o 9187-977, DDD 91, e também 91-2973-91. Esses são os contatos que quiserem alguma informação em questão desse evento, e está lá para atender e informar o pessoal que precisar. O delegado está aí? Tá, delegado está. Delegado André. Não, o pessoal da Marinha aqui, pessoal da Marinha. Ah, tá bom. Então tá, amigo. Bastidores é para Festival do Camarão 2016. Vamos ver se domingo a gente faz esse passeio. Verdade. Bem, gente, N atrações, e vamos mostrar a nossa chegada aqui no Festival do Camarão 2016. Vamos ver? Dá para colocar? Produção, coloca na tela a nossa chegada aqui no Afuá. Um tour pelo Afuá. Vamos ver a matéria com o gostoso café Santa Clara, o clássico dos cafés. Vamos ver. Vou mostrar agora para vocês um pouco do show do Naldo, do MC Naldo. Vamos ver? Então, só para lembrar que vocês podem acessar a gente também no YouTube, no Arte TV Macapá ou no Arte TV Afuá. E o nosso WhatsApp para você mandar um vídeo, de preferência vídeo, em alta definição. Pode ligar para o nosso WhatsApp. Seu Arnaldo aí, tudo bem? Aguinaldo? Nosso Facebook é Sérgio Lacerda Macapá, e o nosso WhatsApp é, ligue para nós, 99169-7015, tá certo? Muito bom, vamos mostrar as entrevistas que nós fizemos com os artistas. Vamos ver? Tá no ponto? Estão na tela. Ó, nós fizemos uma série de reportagens dentro do Festival do Camarão, e vocês vão acompanhar lá no Frozen, o artista visual, eles reportagens, e vocês vão poder acompanhar a partir de agora em nome de Café Santa Clara, o clássico dos cafés. Toda hora pede um bom café. Café Santa Clara, clássico dos cafés, distribuidora Forte Fruit, qualidade em frutas, verduras e legumes. Vamos ver a reportagem? Vamos ver no especial Festival do Camarão 2016, completo, é na Arte TV. Então, vamos lá. Se beberem, não dirijam, se dirigirem, não bebam, e também não vão querer dirigir com sono. Tão perigoso quanto dirigir com sono é dirigir embriagado. Amar a Deus sobre todas as coisas e Deus é fiel. Vamos ler a Bíblia. Quem lê a Bíblia entra no mundo de Deus, se forma, se sente melhor, e um ser com fé, né? Um ser com fé é um ser melhor, tá certo? Até o próximo Arte TV, aqui pela sua TV Tarumã, de segunda a sexta, neste horário, e na internet, no canal YouTube, por acesso no Arte TV Macapá, e você escolhe qual você quer ver. Essas são matérias do Festival do Camarão 2016. Vamos lá. Tá aqui o... não é o Agil do Macapá, é o Adelso... Adelso Cortes, Júnior Capiberibe Góes. Não, é brincadeira, é Adelso Cortes. Adelso Cortes. A gente está aí só para lembrar, né, mais uma vez, que Realeza hoje tem mais um empreendimento aqui na cidade da Afuá, né, que é com a Náutica Realeza, que está com dois meses que foi fundada. A gente está com um trabalho legal, a gente está aí oferecendo ao pessoal do Afuá, Chaves, Anajás, informando que está disponível a Náutica Realeza para atender o pessoal que tem o desejo de construir a sua voadeira, reformar a sua lancha, de estar aí para atender o pessoal da nossa região Afuá. Brincadeira. Bem, amigos do Festival do Camarão 2016, aqui no Making Off, tá certo? Só para lembrar que em instantes nós vamos mostrar para vocês um pouquinho de MC Naldo, que vai se apresentar pela primeira vez aqui no Festival do Camarão 2016,
de Afuá. E aqui está o artista, músico AD. É AD, o nome? AD, é. AD. AD. Apelido, né? AD. Nome mesmo? Nome é Adeilson. Por que AD? Ah, tu, a abreviação. A iniciação, o início do nome, né? AD. Eu lembro, rapaz, num desses almoços com a autoridade, a gente estava chegando e você estava cantando. Se eu não estou enganado, foi o de 2014, né? Aí, pô, rapaz, esse cara canta bem, tem uma boa voz, uma boa interpretação. Você já canta, você toca no barzinho, lá em Macapá, às vezes, por aí. Na verdade, a gente é funcionário, né? E a música aqui é da prefeitura. E a música pra gente é acaba sendo um bico, né? A gente faz aqui, todo ano a gente faz esse almoço. Adê e Adonais. Se Adonais estava aqui comigo ainda há pouco. E Adê e Adonais. É. E geralmente é o quê? MPB? Só MPB. A gente apresenta em Macapá também? Às vezes. Deixa o telefone aí para contato, para shows, né? O pessoal que nos acessam também, aos internautas aí no YouTube, no Arte TV Afuá, ou no Arte TV Macapá, e pela TV Tarumã, né? No Arte TV, que é um programa de segunda a sexta, que divulga a nossa cultura, o nosso turismo, as nossas raízes, né? Muito bem. Ok, contato para show 91DDD, né, que é aqui do Afuá, do Pará. 99163-1905, ok? Obrigado. E aqui está o secretário de Cultura do município de Afuá. Bem, secretário, como é que vai? Tudo bom? O programa Arte TV. Em instante vamos ter MC Naldo, né, que vem pela primeira vez a terra afuense, a Veneza Marajoara, que também é uma boa atração. Depois de MC Naldo, teremos também outras boas atrações. Com certeza, né? A gente atende todos os gêneros musicais. E o Naldo está hoje aqui, teremos Pérola Negra também, e amanhã MC Dourado, enfim, são várias bandas que vão se apresentar nesse festival. Eu acredito que será não será diferente dos outros, né? Um festival muito bem programado, muito bem organizado, e nós estamos nesse momento aguardando já a entrada do Naldo Beni. Tá, muito bem. Programação que encerra a gente, né? Nas primeiras horas já de segunda-feira, né? Sempre assim, e nesse ano também será da mesma forma, né? Vai até as primeiras horas de segunda-feira, né? De domingo para segunda. Com certeza, a programação ela está já para encerrar 6 horas da manhã já de segunda-feira. Tá. Uma coisa que me lembraram e me pediram para mencionar, que o amparato que vocês têm, né? Tem a Polícia Civil, Polícia Militar, Bombeiro, Conselho Tutelar, né? Secretaria de vocês de Cultura, é um amparato muito grande para poder trabalhar, é uma parceria muito grande para poder acontecer o Festival do Camarão, né, o secretário Pisco? Com certeza, a organização do festival, ela se compõe de aproximadamente 200 pessoas. Você tem uma ideia, para cada atração, existe uma equipe específica só para conduzir, receber no barco, levar para hotel, levar para restaurante. E essa equipe só abandona o artista quando ele está já no barco para voltar para Macapá, pegar o avião. E até em Macapá nós temos também uma equipe que dá todo o apoio, dá todo o suporte para que o artista possa chegar aqui com segurança e tranquilidade. Para concluir, nos comente o Réveillon fim de ano. Vamos ter o Réveillon de fim de ano? Tudo indica o quê? Com certeza, a programação está toda organizada já. E o próximo evento que nós temos é o aniversário da cidade, que já é dia agosto. Dia 2 de agosto. Também já está tudo programado, só esperando a hora. Quantos anos? 126 anos. Vamos ter Prata da Casa no aniversário aqui de atrações artísticas, corte do bolo. Na verdade, o aniversário da cidade, a gente prioriza a Prata da Casa. Somente os artistas locais que irão se apresentar, né? Sim. E nós estamos trazendo mais o Sandro Sandin, que também é afuense, que faz um trabalho mais legal, mais qualificado, mas ele vai também participar com a gente aí. Obrigado. Obrigado, gente. Pois no especial Festival do Camarão 2016, obrigado vocês que nos acompanham. Sentem sempre a sensação de que estão junto com a gente nessa, não é verdade? Pois é.
Os bastidores, o making-off do Festival do Camarão, as curiosidades rolam por aqui na Arte TV. Para você, pode crer. E vamos ver que ainda tem mais. Se liga aí! É só botar a latinha pra cima que o bicho vai pegar. Vem cá! É. Mas hoje nós vamos beber, vamos zoar, pra esquecer de tudo, pra relaxar. Quando o DJ manda. Só quem tá no clima, mão pra cima e muito barulho é fora! Se joga aí! MC Naldo no Festival do Camarão. Curta na Arte TV. Onde você tá, eu quero sentir a sua roupa agora. Quero ter você aqui também que na hora. Então, Arthur, então, Arthur, e bota pra quebrar. Arthur, a porra toda é nosso mundo. Yeah. Mas se liga no flow, flow, let's go, let's go. Todas as gostosas de Alfuá, até o chão. Chão, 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 chão. O swing da mão, New York, Piribaiabê. Eu tô de Magela. Desce aí pra mim, vem mexendo assim. Que rock, vai, vai, vale, sempre, vira. Vem embora, ninguém. Vira, vira, sai do chão, sai do chão, sai do chão, sai, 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 sai. Obrigado a vocês que nos acompanham também nas Ilhas de Afuá, próxima a Macapá. Obrigado pela audiência. Além de Fazendinha, Santana, Mazagão Novo e principalmente aqui, Macapá. No especial Festival do Camarão Afuá 2016, só o Arte TV faz assim, com emoção. Quero ter você aqui também. Então, Ratu, então, Ratu, e bota pra quebrar. Vira porra toda no fundo do treino. Mas se liga no flow, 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 flow. É agora, vamos nessa. Podem também acessar no YouTube, no Arte TV Afuá 2016. Ou no Arte TV Macapá. Assistindo aqui pela TV Tarumã, canal 16, Arte TV, no especial Festival do Camarão. MC Naldo no palco. Sai, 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 sai. Vamos nessa! Joga-se, joga, joga no teu clarinete. Joga-se, joga, joga. Joga-se, joga, joga. Pois joga-se, joga. Festival do Camarão 2016. Arte TV apresentando pra vocês. E no palco ainda é MC Naldo que começou, hein? Daí foi uma das músicas que revelou MC Naldo. Cada vez eu quero. Unis com Atlético Globo. Pra mim tanto faz. Eu já tô cheio. E cada vez eu quero. Três, três. Foi pra ficar maneiro. Eu jogo o clima lá. Mão pra cima, fora. Ai, cima, fura. Ai, fura. Fura, fura. Fura, fura. Ai, cima, fura. Ai, fura. Fura, fura. Fura, fura.
tempo de cadeiramento. O teu prego e me pra valer. Fico cheio de maldade, eu quero que você venha. Hoje eu chego, eu te vou com tudo e mais. Eu prometo pra vocês que eu vou fazer essa noite inesquecível pra vocês. A gente vai se divertir bastante. Só quem curte baile funk de verdade que tá muito feliz pra você. Essa cara ser feliz. Mas e poder me olhar? Tentando pro alto aí a fora. Parral, vem cá, Parral, só pra fazer... Ó, no momento se apresentando MC Naldo no Festival do Camarão 2016. Afuá, grande público mesmo. E aqui tá o primo Parral que vem curtir Festival do Camarão, né, primo? Com certeza, Cedinho. Naldo, pela primeira vez aqui no município de Afuá, nessa cidade, na Veneza Marajoara. É um grande prazer, privilégio. E o povo realmente está curtindo o Naldo. Naldo Benes. Uma boa atração também, né? Com certeza, com certeza. Todo ano você vem prestigiar o Festival do Camarão, praticamente? Praticamente todo ano. Realmente quem é afuaense não pode perder o Festival do Camarão. Dos melhores momentos do Festival do Camarão 2016, grande público. Você pode notar que é um grande público, olha, mostrar que realmente tem muita gente, um grande público se fazendo presente. E vocês vão ver, principalmente no domingo, no sábado. Sábado para domingo, que o público vai ser maior ainda. Com certeza, no sábado, toda vez no sábado, toda vez o público, a casa é mais cheia. Amanhã com certeza está chegando, está vindo mais gente do município lá de Macapá, do estado do Amapá, não só do estado do Amapá, mas de Belém. E com certeza essa quadra vai ser pequena amanhã aqui no Afuá, no Festival do Camarão. Festival do Camarão 2016, acompanhando no especial aqui na Arte TV. Só o Arte TV leva para você ferver junto com o Festival de Emoções, que é o Festival do Camarão 2016 de Afuá. Muito bem. Aproveitar e mandar um abraço para os amigos da Globo, da TV Amapá. MC Naldo. Mas a novinha não me quer. Ó, ele chamou as meninas aqui do Afuá para fazerem, né? Para fazerem no clima dança da bundinha, né? E aqui tá o nosso grande radialista. Pois é, tá bonito. Nosso comentário aí do MC Naldo no Festival do Camarão 2016. Com as gatinhas do Afuá dançando. Pois é, tá levantando a turma aí, a turma toda se levantando, sacudindo. O Naldo que estourou aí nas paradas de sucesso. Uma super música que ele levantou, sacudiu o público. E Festival do Camarão é isso, é alegria, alto astral. E a galera tá se divertindo. E o Festival do Vaqueiro, foi desse ano? Não, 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 não fomos este ano, mas a gente ficou sabendo que foi bonito, que maravilha. Festival do Vaqueiro é um evento que já está aí também consolidado, já faz parte das grandes programações da região do Marajó. E é isso, Festival do Vaqueiro, Festival do Camarão, é isso, é a alegria que você, telespectador, está podendo sentir. Tem a festa de Santiago também. Exatamente, Mazagão Velho. Festa de São Tiago,
eu acredito que ano que vem, Sargento, vai ser muito melhor, porque a ponte vai estar pronta. Esse ano muitos transtornos, mas transtornos que vão ser superados ano que vem com a inauguração da ponte lá sobre o Rio Matapi. Muito bem, no especial Festival do Camarão 2016, só para dizer que nós estamos feito lata de sardinha. É muita gente, tchê. Tá lotado. Não sei se é o açúcar que derramaram aqui, mas a galera tá em peso aqui na área para curtir aí o MC Naldo. Naldo Beni, né? E após teremos Pérola Negra numa vasta programação até as primeiras horas de sábado, mas tudo já, a programação toda vai até segunda-feira, até as primeiras horas de segunda-feira. Essa emoção para você assistir os melhores momentos do Festival do Camarão, só quem propicia para vocês é o Arte TV. As outras são apenas as outras. Pois é. Ela senta, ela sobe, ela pega, ela. Vamos dançar! Ai, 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 ui, ui, ui! Ela desce, ela sobe, ela pega, ela. Opa! Mudou, mudou. E essas meninas que estão dançando aí no palco, a maioria delas são aqui do Afuá, ou se não de Macapá, que ele convidou para subirem ao palco. E elas estão se saindo muito bem, amigos da Arte TV. Tá certo? Muito bem. Só para lembrar que tem o DVD Festival do Camarão 2016 na banca do Dorimar, lá na Praça Veiga Cabral, tá? E na banca do trem, na Praça Nossa Senhora da Conceição. DVD Festival do Camarão, com tudo que você tem direito. Só o melhor, para você ter de presente, ter de recordação. Festival do Camarão 2016, também na internet, no YouTube. Acesse Arte TV Macapá ou Arte TV Camarão e curta. Olha aí, grande público, grande público. MC da hora. Muita gente, muita gente. Muita gente, muita gente, muita gente, muita gente. E a senhora tá curtindo MC Naldo aqui. A senhora tá curtindo o MC Naldo. É, Macapá. A senhora curte um funk. Adoro. A senhora vai, vai, no Rio. É, adoro. A senhora é daqui de Afuá ou do Macapá? Macapá, Macapá. Legal. Sempre vem ao Festival do Camarão ou é o primeiro ano? Primeiro ano. Tá gostando? Amando. Qual o seu nome? Qual o seu nome? É Maria Nilza. Deixa, olha, muita gente, olha. Muita gente mesmo. Olha a galera aqui. Pula! Olha a galera. Eita! Vai! São os melhores momentos aí do Festival do Camarão 2016, ó. Arte TV também na internet, no Arte TV Macapá, no YouTube. Curtindo aqui pela TV Tarumã, de segunda a sexta-feira, em horário local. Se liga aí, é só botar a latinha pra cima que o bicho vai pegar. Vem cá, é. Mas hoje nós vamos beber, vamos zoar, pra esquecer de tudo, pra relaxar. Quando o DJ mandar, você vai sentar, bota a lata pra cima que hoje o bicho vai pegar. Hoje nós vamos beber, vamos zoar, pra esquecer de tudo, pra relaxar. Quando o DJ mandar, você vai sentar, bota a lata pra cima que hoje o bicho vai pegar. E você aí, yeah. Em
chega mais pra cá. Vem, vem, mas então chega mais pra cá. Vem cá, vem, chega pra cá. Mas então chega mais pra cá. Vem, vem, mas então chega mais pra cá. Vem cá, ou chega pra cá. Hoje nós vamos beber, vamos zoar, pra esquecer de tudo, pra relaxar. Quando o DJ mandar, você vai sentar, bota a lata pra cima que hoje o bicho vai pegar. Hoje nós vamos beber, vamos zoar, pra esquecer de tudo, pra relaxar. Quando o DJ mandar, você vai sentar, bota a lata pra cima que hoje o bicho vai pegar. Você aí, yeah. Então chega mais pra cá, vem cá, então chega pra cá, então chega mais pra cá.